Olá gente, tudo bom? Aqui na Dica do Profissional Hoje, a gente vai falar um pouco mais sobre como que foi o tratamento da Sandra Fernandes, tá bom? Então a gente dividiu o tratamento da Sandra Fernandes entre harmonização facial e um futuro tratamento dentário, tá bom? Então a gente dividiu a parte de harmonização facial em aplicação de Botox, que foi realizado na área, na região superior do rosto dela. Testa, glabela, região dos olhos, até um pouco na região do nariz e preenchimento, aonde a gente preencheu o suco é, nasolabial, que é o famoso bigode chinês, e o, a, é, a região de lábios, onde a gente fez um preenchimento para ganhar volume e contorno. Tá bom? Então, como todo procedimento estético, a gente fez os retoques, hoje a gente está fazendo o retoque do botox. Então, é isso a gente trata cada paciente individual no caso da Sandra Fernandes ela fez esse tipo de tratamento com a intenção de prevenir porque ela não tinha tantas marcas de expressão então a gente tentou trabalhar a prevenção diminuindo a chance dela ter as marcas das rugas né as marcas das expressões já fixadas no rosto e na região de preenchimento na região de bigode chinês a mesma coisa preventivamente e no lábio não, no lábio a gente quis dar volume, um contorno, deixar o lábio da Sandra Fernandes bem mais aparente, tá bom? Então nesse mês de outubro a gente finaliza o programa com uma parte harmonização facial completa da, da Sandra Fernandes e vamos agora para a harmonização do sorriso. Então nos próximos programas vocês verão que a harmonização facial, ela engloba hoje também a parte dentária. Tudo é uma união de forças, ok, galera? Então assim, vamos sim trabalhar agora a parte de dente e vocês vão ver como vai ficar muito mais harmonioso o rosto da Sandra Fernandes. Um beijo, galera. um programa elas e olha só, gente, que satisfação. Quem eu consegui trazer o pro programa elas? A Meg. <laughs> Enfim, a Meg tem uma agenda bem cheia e nós conseguimos trazer ela para contar sua história, para contar um pouquinho do seu trabalho e é uma satisfação estar tá com a Meg aqui. E não esqueça, curta, comente, compartilhe, deixe seu comentário e ative o sininho para receber as notificações do nosso programa. Meg, hum. minha gratidão por você estar aqui, sua linda. Ah, eu que agradeço. Ai, que Graças amor. a Deus as nossas agendas conciliaram, né? Isso. Porque foi uma loucura. Foi, faz uns dois meses que a gente está tentando gravar, Sim, né, Meg? Verdade. Meg, nosso programa sempre começa com Era Uma Vez, então uma eu vez. passo para você. Era Uma Vez, uma menina muito sapeca, muito extrovertida, aliás, sempre fui. <laughs> que... Um belo dia, voltando da escola, perguntou para sua mãe: "Qual o lugar do mundo ela gostaria de conhecer?". E a sua mãe não queria responder, mas de tanto que insistiu, a mãe acabou respondendo dizendo que era os Estados Unidos. Porém, eu perguntei. Eu era menina. <laughs> "Mãe, por que você quer conhecer os Estados Unidos?". Ela falou: "Ah, porque toda vez que eu vou, que algum cliente vem na banca e demora para vir, eu pergunto aonde eles foram, eles falaram, ah, eu fui para os Estados Unidos. Então, fica aquela vontade de conhecer os Estados Unidos, porque os Estados Unidos é um país de primeiro mundo, os Estados Unidos é uma potência mundial. Enfim, o meu sonho é conhecer. Aí, ela falou assim para mim, e você? Eu falei, eu quero conhecer a Argentina. A Argentina. Mas era por conta das chiquititas. Lembra da época lembra. das chiquititas? Então, eu queria conhecer a Argentina por conta das chiquititas. Enfim, o desejo do coração dela foi muito mais forte que o meu, e em dois meses a dona Maria Rosa Doca estava nos Estados Unidos com o mundo inteiro assistindo ela. Foi isso que aconteceu. Como que ela chegou lá? Foi o seguinte: um ator americano veio dos Estados Unidos gravar um filme aqui no Brasil, que se chama Oriunde, e foi gravar. Lá pertinho da peixaria. A gente tem uma peixaria, ele foi gravar lá. Só que no dia da gravação, olha como é Deus na vida Agindo. das pessoas. No dia da gravação, a gente tinha que ir para Guaratuba, a gente tinha uma casa em Guaratuba. E a gente tinha que ir para lá. E a gravação ia ser só um dia. O QG do, do filme era do lado da minha casa, no restaurante. E a minha mãe era apaixonada pelo Anthony Quinn, porque era o ator da vida dela. O ator que, meu Deus, tudo era aquele homem. Eu não conhecia. Realmente eu não conhecia, uma criança, eu tinha 11 anos. Era é, isso que eu ia perguntar, tinha 11 anos. É, eu não conhecia. Enfim, quem conhecia era ela, o ator, sabe? Fã mesmo do cara. No dia, ela ficou muito triste, porque a gente não ia conseguir ver ele, mas a gente, assim mesmo, comprou uma máquina fotográfica daquela que, sabe, girava ali. E a gente veio sabendo que não ia ver, que, que, que ele já tinha ido embora. Quando a gente chegou, o meu tio veio correndo e falou: Doca, você não vai acreditar. Ele gostou tanto daqui que ele resolveu gravar mais um dia. Isso não oh, estava nos, no, não, no programa. Não estava nos planos. Uhum. Não. E aí toda a equipe tiveram que realocar o lugar de novo. Foi aquela confusão e tal. Ela falou, não acredito. Ele falou, é". No outro dia, é, em torno do meio dia, o dono do restaurante chegou para minha mãe e falou assim, Doca, o Anthony Quinn tá lá, vai lá conhecer ele. A intérprete do Anthony Quinn era muito amiga da minha mãe, a Daniele. E hoje ela mora nos Estados Unidos. Aí a minha mãe falou assim: Meg, corre, pega a tua agenda e vem para pegar um autógrafo dele. Mas na verdade eu queria pegar um autógrafo da Gabriela Duarte, porque na época eu tava passando a novela por amor. Ah, e eu era fã da Gabriela e eu queria pegar o autógrafo dela. Enfim, foi a minha mãe que pegou uma travessa assim de pistola para levar para ele e eu com a minha agenda. Quando a que gente que entrou mentira. no restaurante, ele tava assim, tipo, na primeira mesa. Ah. E a Gabriela na última mesa. Então para eu chegar até ela eu tinha que andar todo o restaurante. Menina que eu pisei o meu pé naquele restaurante, que eu entrei, ele segurou no meu braço e falou que eu era uma pessoa muito próxima dele, que eu era uma reencarnação de alguém muito próxima dele. Não falou quem, falou que era uma pessoa muito querida e tal. A partir daí Daí acabou-se todo mundo e todos os olhares e televisão na época em torno de mim. E eu nada, não sabendo o que estava acontecendo. Hum, sem entender ele começou direito a falar. ainda. A galera no restaurante começou a chorar. E a minha mãe falou assim: Daniela, o que está acontecendo? Porque está todo mundo chorando. O que, que eu fiz? O que, que a Maria Rosa fez? E eu solta meu braço. <laughs> não Doca, ele quer levar a tua filha para os Estados Unidos e fazer dela uma atriz de cinema. Aí ah, a minha mãe falou, não acredito. Ela falou, é, pois ele disse que conhece ela de outras vidas. Daí minha mãe Clame. ficou assim, meu Deus, o que, que vai acontecer? Enfim, a partir daquele dia, a minha vida mudou completamente, porque eu não, toda vez que eu acordava tinha alguém do, do, da TV lá, a Gazeta do Povo querendo uma reportagem, e isso foi até... E eu não ia ir para os Estados Unidos. Não ia ir de jeito nenhum, porque eu não queria, porque... Não, não, não. E aí ele todo dia eles ligavam, olha você vai ir porque você precisa ir porque não, não tem que. Ir. Eu falei eu não vou. Teve um dia que ele ligou e falou assim, olha você vem nem que você desça do avião e volte no mesmo avião, mas você tem que vir. Eu falei tá, eu vou. Não tinha opção. <laughs> Tirei o passaporte, eu e a minha mãe. Naquela semana, naquela semana ficou pronta. Na outra semana a gente já foi viajar. Com o mundo inteiro acompanhando, chegamos em São Paulo. Tivemos que tirar o visto para poder viajar. Tipo assim, a gente ia tirar o visto naquele dia. E a viagem era à noite para viajar no mesmo dia. Só que quem tira visto americano sabe que o visto americano você tem que fazer uma entrevista: se você passar, você vai, uhum. se você não passar, você não pisa lá. E outra não fica pronto no mesmo dia. Leva em torno de uns 15 dias para ficar pronto o uhum. visto americano. Porque tem um trâmite, você tem tudo. Querida, pasmem, o meu visto americano ficou pronto apenas na hora. Porque ele mandou um fax. E era para ficar pronto naquele momento. E ficou. E eu fui. Sônia Bride, acompanhando. Você mãe. Eu e minha mãe, minha mãe realizou o sonho da vida dela. Então, na verdade, eu acho que toda essa história, eu tô resumindo muito. Mas toda essa história é em torno do quê? Em torno de um sonho de uma pessoa que crê muito é, que é possível acontecer e que Deus naquele momento falou, sabe o quê? Você vai realizar o seu sonho. E quando Deus coloca a mão, tudo acontece. E aí é o sonho do coração dela e se tornou a realidade da melhor maneira possível, do jeito mais louco. Os clientes ligando para ela lá do, do Japão, da França, falando: "Doc, eu tô te vendo aqui no Japão, que loucura!" Que e ela, e ela, ela contava viu... do sonho dela para os clientes dela, né? Então Sim, as pessoas sabiam. Desse... Sabiam e assim, mas tipo, olha o jeito de Deus agir. Então não é assim. Eu acho que para aquele que crê, tudo é possível. Então foi sensacional, foi uma experiência incrível, inovadora. Que eu acho que assim, quando você tem um sonho, acredita nele. Eu sempre acredito nos meus sonhos, e o da minha mãe se realizou da melhor maneira possível. E com a filha dela, né? olha só. E eu tava lá, né? Bem plena, junto, morrendo de medo, porque eu não aproveitei nada. Uma criança de 11 anos... Sim, não sabe ainda bem o que tá acontecendo... Sim, porque... eu morria de medo, eu queria, tipo, eu não queria estar ali, eu tinha medo que a minha mãe fosse voltar e me deixar lá, nem dormia, não comia, nem nada, eu fiquei com medo mesmo, e isso me bloqueou por muito tempo, eu chegava nos lugares, eu fechava a cara, não falava com ninguém, porque, uhum. porque essa história, ela percorre até hoje, uhum. mas as pessoas não aceitavam de eu não ter ficado, entendeu? Não entendiam, porque a mídia contou um, um. Eu resumi muito, mas a mídia contou uma história de princesa, menina pobre, filha de pescador, que mora nos fundos de uma peixaria, que é, é, teve a oportunidade da vida e rejeitou. Tipo, meu Deus, só que é o que a mídia conta, uhum. né? Uhum. Naquela época não tinha rede social. Não Porque tinha nada tá disso. Hoje, né? é e, e não era, na verdade, uma verdade aquilo. Uhum. Mas eles tinham que vender e o que vendia era isso. era isso. Era o sonho, né, de princesa e tal. E aconteceu e até para você, até para você colocar, toda vez que alguém vinha fazer uma entrevista comigo, eu falava que a minha história, eu falava a realidade. Mas eles escreviam o que eles queriam escrever. E o que vendia, o que o jornal vendia era o que eles queriam. E pronto, acabou. Então, isso me bloqueou muito por um tempo. Eu só fui é, parar de, tipo assim, não ligar mais pra essa história e deixar, ah, sabe o quê? Você acha isso? Tá ótimo. Você acha que foi desse jeito? Tá bom. Não se incomodar Não com se a incomodar. informação chegava? É, porque como a informação chegava, me incomodava demais, porque eles escreviam o que eles queriam. E não era aquilo. Eu falava, Eu nunca mais vou fazer entrevista. Sabe o quê? Que aí você Chega. dava a entrevista e saía tudo distorcido. Tudo distorcido. Eu falei: sabe o quê? Eu não vou dar mais entrevista. Acabou. Aí, até que eu falei: ó, teve um dia que o Fantástico chegou eu, há uns tempos atrás. Eu fiz com o Marcos o show até. Uhum. Eu falei: ó, só vou falar se vocês realmente colocarem o que eu falei. Daí já tinha até um pouco de rede social na época. Porque senão eu não vou falar mais e Mas também eu parei com essa história E assim, tipo de ah, é, Querer explicar uhum. Pro povo, quer entender aquilo? Entenda o que você quiser, mas é que a, a mídia Ela fez um carnaval, né? Mas foi ótimo. O importante é que o sonho da tua mãe. É isso aconteceu. que foi importante. Exato. fui plena para os Estados Unidos. Eu, eu não vou dizer da minha parte, mas a minha mãe, que era tratada como uma madame, Ai. os restaurantes fechavam para eles ir jantar, ele puxava a cadeira para ela, ela viveu o sonho dela. E eu estava ali só, gente, porque era Você a, foi ponte. a ponte. Uhum. Você mas foi a não, não era sobre mim, era sobre ela. Que lindo, né? Ah, era sobre ela. Era sobre disso. ela o tempo todo. Meg, em que momento que você teve o um insight da tua vida de eu vou ser... A maior, digital influencer, <laughs> a maior, gostaria. A maior a digital influencer do litoral, não só do litoral, porque hoje você tem muitos seguidores. Muito. Como, é que, como é que aconteceu isso na tua vida? Quando que você teve esse Então, é, eu sempre gostei de rede social e eu sempre gostei, assim, quando começou, né? E eu sempre gostei de interagir, eu sou muito comunicativa. Eu converso com qualquer pessoa sobre qualquer assunto e eu gosto disso. E eu tenho uma facilidade muito grande de mexer com, com o público. Eu gosto dessa interação. É, a minha amiga, ela abriu uma loja e aí ela falou assim, ah, você podia vir aqui fazer uns vídeos para mim, pra divulgar a minha loja. Eu falei, mas eu não faço. Ela falou, ah, mas você tem bastante seguidor. Naquela época eu nem tinha tanto seguidor, mas assim, tinha mais do que a loja que acabou de abrir. Tinha uhum. alguém que me via ali, então uhum. tipo... Aí foi assim. Comecei a fazer na loja Sim. dela hum. e uma loja começou a gostar, pensou que a loja era minha. Perguntava se a loja era minha. Eu falava que não. Aí perguntava: será que você não pode vir na minha loja também? Fazer assim? Fazer assim. Eu falei: posso. E aí, minha filha, começou... E hoje eu tô fazendo para todo mundo. Aliás, quem quiser me contratar, pode chamar no direct, que tá tudo ótimo. <laughs> é isso. E hoje você tá com a agenda, assim, sempre cheia, né? Sempre cheia. Ah, todos os mesmo. dias, tipo, todos os dias eu tenho divulgação para fazer. Mas os seguidores, eles não curtem só divulgação. Hum. Eles querem hum. saber da tua vida. Então eu mostro muito a minha vida, o meu dia a dia. Eu dou dicas, eu faço é, receitas... Sobretudo, o meu blog é bem um lifestyle mesmo, então todo mundo tem essa interatividade, porque eu atingo um público que é. São mães, eu sou mãe, uhum. eu sou esposa, eu sou dona de casa, eu sou a faxineira, eu sou a que faço comida, eu sou a que faço tudo. E eu sou blogueira, e eu sou vendedora, e eu sou tudo que você imaginar numa mulher só, e muita gente se identifica comigo. É a a Sim, é. por quê? Porque a gente chega em casa, eu não tenho uma pessoa para arrumar a minha casa, quem arruma sou eu. E isso é a realidade da maioria das mulheres. Uhum. Nós mulheres, a gente, a gente não tem. É Claro que tem gente que tem, graças a Deus, queria ser igual a vocês. Mas eu <laughs> tenho, eu mesmo que tenho que fazer. Então as pessoas se identificam comigo. Poxa, ela tá lá fazendo a loja, mas de repente ela tá lá lavando boi é comigo. Ela é como eu. Ela é como eu. Já tem essa identificação Sim, aí. Uhum. Então eu posso, eu mostro a minha realidade tal como ela é. E mostro também a parte glamourosa e mostro que eu tô lá na peixaria, porque fim de semana eu sou vendedora de peixe camarão, para quem não sabe, banca da Doca Pescar. É, porque às vezes as pessoas olham, né, Maggie, você fazendo uma foto de uma roupa, um Sim. vídeo, um reels, e de repente acham que é só glamour. Mas não é. Sim. E isso, a realidade que eu mostro, é isso que elas querem ver. Sim. Tem gente que mostra só o glamour. Eu não vou julgar, eu gostaria de mostrar só o glamour, só a parte, a parte bonita. Mas não sou eu. Eu gosto de mostrar tudo. O que eu realmente sou durante o dia. Aí quando eu tô arrumada. Aí quando eu tô descabelada. E é uma loucura. É isso que faz você ser quem você é. Sim. Você entrega o que você é. Sim. Porque daí não é uma mentira, né? Uhum. O povo não se ilude. E muita gente aí vive de ilusão. E a gente tem que ser pé no chão, meninas. A gente não dá para viver de ilusão porque a realidade é muito diferente. E aí quando você cai na realidade, você fala: pô, não era não isso. Não era bem era. isso. Uhum. Então a gente tem que ser pé no chão. É isso aí, é. Meg. Conta para nós durante todo esse processo da tua vida lá de você criança, uhum. esse processo de né, Estados Unidos, blog, as pessoas que foram ou são significativas para você em todo esse processo que você queira fazer referência agora. Bom, a referência maior de todas é a minha mãe. Não tem como não ser a referência da minha vida. Ela é a que me inspirou sempre. Na ver... Quando eu fiz a faculdade de administração, que eu terminei o terceiro ano eu falei, eu não vou estudar. É, não quero fazer, eu não sei o que eu quero fazer. Dela falou: sabe o que? Faz administração, não para. Porque administração você pode pegar tudo. E você tem uma peixaria e tal, então faz administração. Sempre. Não deixou eu parar nunca. Fui lá, fiz administração. Aí eu falei: sabe o que? Eu, eu gosto de direito. Eu quero fazer direito. Dela vai lá, faça direito. Fiz direito. Fiz pós-graduação também em gestão de finanças, enfim. Fiz direito, só que no, eu fiz dois anos de estágio, um ano na Defensoria Pública e um ano na delegacia e, e eu vi que não era aquilo que eu queria para minha vida. Eu ia ter que ser muito diferente de quem eu sou para ser aquela pessoa, é, sabe? Eu não ia conseguir lidar com a situação porque tudo eu queria resolver na base da na hora. Chegava os casos lá e eu falava pro, pro advogado que, na qual eu estagiava, falava, doutor, eu não consigo entender, por que, que você não faz nada? Mas você não tá vendo que a pessoa tá falando? Daí ele falava assim, não, mas Maggie, não é assim não, né? é assim. não funciona assim. Eu falava, meu Deus, mas isso é muito triste. Porque no papel, gente, é tudo muito lindo. Mas na prática, não é. Não assim é. que acontece. E aí eu queria fazer a justiça com as próprias mãos. Daí eu queria ir lá. E aí chegava... Gente, eu não quero falar essa parte assim, porque a entrevista tem que ser mais bonita, mas Assim, tem uma parte da, da parte de, do estágio que eu fazia que eu queria pegar as crianças que chegavam lá eu queria levar tudo pra mim sabe eu queria abraçar eu queria daí ele falou oh, se você continua assim você vai entrar numa depressão porque não tem condição e eu realmente entrei em depressão você estava pegando pra você porque eu, eu pegava tudo uhum. pra mim tudo porque tipo eu não aceitava e eu não aceito até hoje então isso acabou comigo tipo daí quando eu fui para defensoria eu até recebi uma carta da defensoria parabenizando porque tinha tirado um monte de gente da cadeia. Porque na defensoria a gente a gente tinha as pessoas da cadeia. E assim eu também ia lá na delegacia fazer as visitas para fazer as entrevistas para poder fazer a defesa. E eu pegava tudo para mim porque assim aí a gente via que tinha gente que tava lá que não era para estar tá, e tinha gente que realmente era para estar. Tá. Enfim, mas tinha que defender os dois lados. Então tipo eu não sei lidar com a situação. Eu sou muita emoção. Eu sou muito coração. É tudo para mim é muito... Muito intenso. Muito intenso, então eu não sabia controlar a minha emoção. Aí, ou você controla a tua emoção e você age só com a razão, ou você... Não trabalha nessa área. Não trabalha nessa <laughs> área, eu tô aqui trabalhando com vocês. <laughs> ah, e aí foi quando você se encontrou. Foi, é. foi quando... É uma coisa que eu amo fazer. Só que assim... É, ser blogueira agora que é uma profissão. Uhum. Antes não, não era. era. Uhum. Entendeu? Ser blogueira agora. Por quê? Porque as redes sociais, tudo que você põe na rede social, você vende. Então você tem que ter a rede social. O que move o mundo hoje é a rede social. É a rede social. Então, se você tem um negócio, o teu negócio tem que estar tá em evidência onde? Na rede social. Uhum. Senão você não vende, a tua loja não vai para frente, você tem que mostrar. É o que a gente fala aqui no programa Elas, né? Curta, comente, compartilhe, siga, Sim. ativa o sininho. Isso, é isso é. é isso. E é se, se você não faz Sim. isso, As coisas você não, acontecem. não anda. Uhum. Como é que você vai ter uma loja se você não põe na rede social? Você tem que pôr. Uhum. E o um meio de fazer isso, de a loja estar tá em evidência, é através das blogueiras. Uhum. Não tô falando só por mim, tô falando por todas. Sim. Todo mundo tem o seu público. O meu público é lifestyle, é de todos os estilos. Mas tem gente que é mais pro lado do cosmético, tem gente que é mais pro lado uhum. do, do, é, beleza, vida, não sei o que, yoga, essas coisas, que no, já não é o meu caminho aí. Trabalho com isso também? Trabalho. Mas é que eu não sigo uma dieta para ser uma musa fitness, mas tem gente que é só nesse segmento. Então uhum. tem nicho para todo pra mundo. Uhum. Então, ou você tá na rede social, ou você tá, tá lascado. Sim. Então tem que estar na rede social. As coisas não vão acontecer. Ah, é, as lojas e tudo. E não é só pra loja, é para todas as profissões. Você quer o quê? Quer saber que as pessoas fazem o, o, o cabelo. Você quer, você é cabeleireira. Vai para onde? Pra rede social mostrar o teu trabalho. Uhum. Aí você chama a influência, você vai lá, vai divulgar você. Você mesmo vai se divulgar. E assim vai, um vai divulgando o outro. que É um ciclo, vai, é um ciclo uhum. gente. É um então, ciclo. pra mim, essa profissão se encaixou perfeitamente. Eu amo demais demais a conta. Que de... E a gente sabe. Que... É. Quem te acompanha sabe que você sim, faz sim. tudo com muito amor. Eu adoro, ah, gente, essa, essa gente. interação. E eu converso com todo mundo. A maioria eu respondo porque assim é muita gente. Eu não consigo responder tudo, mas assim a maioria que eu consigo responder. Ela dá conta. Ela, dá uhum. conta. ela, é, mulher. <laughs> ela é mulher. É verdade. E falando em gratidão, a gente vai para o nosso momentinho, de intervalo, agradecer aos nossos apoiadores desse projeto. Estamos agora com essa conversa muito descontraída, não poderia ser diferente, né? A Meg é... é isso, é isso que vocês acompanham na rede social dela, ela é, é sempre assim, uma querida. Meg, no nosso Direto ao Ponto, eu quero que você conte especificamente do teu trabalho. Como é que você começa o trabalho com o um cliente, o que, que você faz, o que, que você aborda, como é que funciona tudo isso? Sim. É, dependendo do, do nicho do cliente, eu primeiro mando meu media kit e falo que se nada dentro do que eu mando para ele agradar ele, eu falo assim a gente pode fazer uma coisa especial para você. Se nada do que eu te mandei, isso que eu tenho media kit de extenso, uhum. te agradar, ser o que você quer, você me fala o que você quer e eu monto uma coisa especial para você. E isso em todos os segmentos, tanto loja quanto escola, tudo, gente, é tudo. Daí o cliente fala: Olha, Meg, eu gostei disso, então eu quero nesse segmento. Ou sabe o que? Eu não gostei do que você me mandou, porque eu acho que não se encaixa na minha empresa. Mas eu queria que você fizesse assim, assim, assim. Querida, quem manda é o cliente. Eu sou uma prestadora de serviço digital. Então, se a tua loja quer fazer assim, assim, eu vou fazer. Mas eu vou dizer se vai dar certo ou não. Às vezes você tem uma visão Sim. e eu tenho outra, mas a gente se encontra as duas e vai. Esse é o meu trabalho. Você customiza para a realidade Sim. daquele cliente. Sim, esse é o meu trabalho. É levar a tua empresa a ser conhecida nas redes sociais, fazer com que você venda, porque eu vou dizer, ah, porque blogueira não é vendedora? Blogueira, <laughs> ela é vendedora. Também, porque se você vai fazer uma divulgação e a loja não vender nada, você divulgou errado. Alguma coisa tá errada nesse Alguma processo. Alguma coisa tá errada nesse processo. Então, você tem que rever o que você tá fazendo. Claro que vai ter... É... É, empresa que vai ser específica, eu sempre falo. Loja não. Loja é uhum. aberto para público. Mas tem serviços muito específicos. Então só vai te chamar quem realmente quer aquele serviço. Uhum. Então é uma divulgação mais abstrata, mas, sabe, assim, não é uma coisa, ah, vou divulgar uma, uma empresa de advocacia. As pessoas não vão lá e tipo, ai, quero uma consulta com você. Não é isso. Uhum. É só quem realmente precisa daquele daquilo. Serviço. Daquele Sim. serviço. Então há é uma divulgação assim, né? Mas quando é loja, aí alguma coisinha tem que sair, né? Sim. Ah, daí... não, não é possível, não é possível. E temos certeza que a maioria dos clientes da Mega estão muito satisfeitos. Muito, Graças a, muito a Deus, eu, olha. Graças a Deus. <laughs> que as minhas seguidoras são tão lindas. <laughs> E agora, meninas, vocês começam a seguir o programa elas. hein? É Por isso verdade? É que a Meg é minha parceira e ela tá aqui. É verdade, <laughs> vocês sigam com força e vão lá e comentem <laughs> e compartilhem. <laughs> Meg, é, nas nossas considerações finais. Eu quero que você conte como é que as pessoas fazem para te encontrar, como é que eu faço para contratar o teu serviço, Sim. como é que eu faço para ter contato com a Meg, porque muitas pessoas acham que você tá lá, tão distante. Pois não é. é, mas não, tô, não estou distante. Você pode ir na minha rede social, arroba blog.meg, é, lá tem os meus contatos, você pode mandar uma mensagem direct ou me chamar direto no Whats, tem o um linkzinho pra ir direto no Whats, e aí lá eu mando meu media kit, você vai ver tudo o que você quer, se você não gostar de nada a gente faz um pacote especial para você, mas sem divulgação você não vai ficar. É isso aí. Eu gosto disso. Oh. Maggie, sempre terminamos um programa Elas deixando uma dica de ouro. Você já iniciou o programa com algumas e eu fiquei aqui bem atenta ao que você falou. E eu quero que você deixe uma dica de ouro para as meninas que nos acompanham, para os empresários, para as pessoas que assistem o programa Elas. Olha, a minha dica é simples: não desista. Primeira coisa, coloca Deus na frente de tudo. Deus na frente, minha filha, não tem quem venha. Pode vir a tempestade, pode vir o que for. Se Deus tá na frente, Deus tá no barco, o negócio vai. E depois que dê fé e coragem. Porque e outra coisa? Ai, ah, eu quero ser blogueira, um exemplo. Aí tu fica sentado assim na cadeira esperando pra ser blogueira. Não, meu amor, tu tens que correr atrás. Tu tens que ter fé, coragem e correr atrás do teu objetivo, senão nada cai de graça. Só para te dizer, nada vem de graça, Não vem do céu. Tem que ter a persistência, tem que ter fé, tem que ter coragem e tem que correr atrás. Põe Deus na frente, e fala: "Ó Deus, vai na frente, guia o meu caminho e seja da tua vontade, não da minha, se for para ser que seja o melhor, que seja, sabe, que seja de coração e faz tudo com amor, porque se não fazer com amor, não fazer com vontade, não dá certo. Que delícia, Meg! Isso aí, ó, ela é. fala com propriedade do que ela tá falando. É isso aí. E nós sabemos que dá certo porque você Sim. é um sucesso. Amém. Ah, Meg, minha gratidão de obrigada. coração, a gratidão do programa Ela, da Rosane por você estar aqui. Ai, e disponibilizar um tempinho oh. da tua agenda, assim, lotadíssima. É. Ai, fico muito feliz. Obrigada, obrigada, de coração. Eu que agradeço. Obrigada. Todo e vocês, mundo. não esqueçam, aproveita e compartilhe esse vídeo e nos ajuda na continuidade desse projeto. Até a próxima sexta!